Tudo bem com vocês? Eu sou a Mariana. E eu sou a mamãe da Mariana. Hoje, gente, foi um dia muito especial, né, Mari? Uhum. Por quê? Não sei. Uai, você não mudou de sala? Você falou que hoje tinha sido bem especial. Eu mudei de sala, gente. Ela tava louca pra mudar de sala e aí deu certo dela mudar de sala, né, meu amor? Você tá feliz? O que tem? Tô brincando, não dá problema não. Aham. Gente, hoje é o mêsversário da Luísa. Hoje a Luísa tá fazendo 11 meses e nós vamos comprar um bolo. 11? A Luísa já vai fazer 12, já vai fazer um aninho. E o que nós vamos fazer? Mãe, não tinha 9, nós não fez o aniversário antes de 10? Mas fez. Nós não fizemos. Agora nós vamos fazer o de 11, porque o de 10 a mamãe tava muito ocupada, trabalhando muito e não deu tempo de fazer. Entendeu? Então o que nós vamos fazer agora? Ir lá em casa. E, gente, para comemorar o aniversário da Luísa, nós vamos em um restaurante. Restaurante o quê? De comida? Sim. Japonesa! A Vanessa. Peixe cru? Eu amo peixe cru. Eu pego potinho. Então tá bom então. Então hoje a gente vai comemorar duas coisas. A mudança de sala da Mari e o que mais? O aniversário da Luísa de 11 meses. E, gente, não eu vou segurar o celular. Gente, nós vamos no supermercado agora pegar uma tortinha. Nós vamos pegar. Nós vamos ir no supermercado pegar uma tortinha. Peraí, gente, eu tô pondo o cinto. Peraí só um pouquinho, depois eu pego vocês. Pronto, gente, já peguei vocês. Mamãe, onde que tava esse celular? Desliga, porque se não chegar lá nós vai escolher a velhinha, não dá. O celular tá acabando a bateria. Então já não. Nossa, eu fiz assim. Então, gente, nós vamos chegar aqui na loja agora, porque nós vamos escolher uma velhinha, né, Mari? Aham, bem. Qual o número que tem que ter a velhinha? Tá o número 11. Pois é, vamos correr, porque já tá quase na hora da loja fechar. Gente, é porque eu não tava vendo a Pink. Daí a mamãe achou, nós vamos trocar essa vermelha por essa Pink. Pink vai ficar mais bonita, não vai? A gente dá pra ver que a rosa no celular da minha mãe, porque olhando aqui no meu olho, parece que é vermelho igual essa, gente, mas não, é rosa. Isso mesmo. Vamos guardar essas aqui, né? Vamos levar essas aí mesmo. Hã? Então tá, vamos pra fila. Minha cor favorita também. Vamos pagar então? Mamãe, olha esse cor favorito. Que lindo, Candy Colors. Tem muita cor de candy. Quando nós fizemos seu aniversário de unicórnio. Vamos? Tia, fosse uma aniversário, nós podíamos levar esse e o balão colorido. Quando for a gente leva. Agora vamos lá comprar o bolo. Vamos porque o supermercado tá quase fechando e tá quase ficar de noite. Mais ou menos muita coisa. Daí é claro que tem que pegar o carro. Muito bem. Deu certo, nós compramos a velhinha, né, Mari? E aí agora eu vou dar uma coisa pra Mari. Que isso? Mostra. Mostra aqui. Que isso? Hã? Mamãe, abre aqui. O quê?
chocolate, que não parece uma moeda de chocolate, não parece uma moeda de verdade, né, gente? Não parece. Será que essa moeda pode comer essa moeda, gente? Não, tem que tirar o plástico, facilmente. Você tá comendo o dinheiro? Sim. A moeda de chocolate? Sim. Então agora vamos aonde? No supermercado. Ah, verdade. Supermercado pegar o quê? Bolo! Então vamos. Gente, nós chegamos aqui no supermercado agora. Nós vamos procurar uma torta, né, Mari? Vamos! A titia tá esperando nós já. Ela já arrumou tudo do Bolo Fofos. É, gente, eu adoro esse tipo. A mamãe falou. Do Bolo Fofos? Ah, eu amo os vídeos dele. Mari, você sabe onde fica as tortas aqui? Então vamos, bora, bora! Virei! Vem cá, ó. Aqui, gente. Ui! Tem muitas. Vamos escolher. Nossa, eu achei essa aqui bonita, ó. Essa tá bonita. Só que vamos comprar uma pequenininha só pra cantar parabéns, né? Acho que pode ser essa. Essa tá bonita. Vamos ver. Tá bom, vamos dar uma olhada e ver qual a gente vai escolher. Deixa a mamãe ver lá no fundo, tem mais, ó. É verdade, Pode ser uma pequenininha só. Você gostou dessa, meu amor? eu sei dessa. E essa pequenininha? Aham, é. Essa aqui é de leitinho. Eu queria uma de abacaxi, mas eu acho que pode ser essa, né? Abacaxi não pode não. Você gosta dessa aí de ninho? Eu já disse. Essa aqui é de abacaxi, ó. Não? Ué. Essa mesmo? Sim. Então, Tô brincando. gostaram? Brincando, gente. Que eu escolhi. Quem gostou faz o quê? Deixa o like. E quem não gostou, se inscreva no canal. Cuidado, Mari, pra não deixar essa tortinha cair, né, meu amor? Porque senão já era. Vamos, porque a titia já tá esperando a gente, né? Aham. Bora. Tô dentro do bolo. Não tô não, tô brincando. Tô dentro do bolo. Tô dentro do bolo. Tô não. Bye, bye. Até agora mesmo. Agora, até agora. Gente, vai achar que chama mais. Mari, esse suco chama Mari. Vamos levar uns pra experimentar? Vamos levar só um. Só um? Não, vamos levar três, porque daí dá um monte de... Tá bom, então vamos levar esse pra experimentar, né? Mari vai experimentar que suco? Mari. 3. Tá rodando demais passagem. Cuidado com essa torta. Mari, foi legal achar um suco com o seu nome, né? Aham. Então Gente, vamos levar. Segura. gente, eu leva assim. Já! Será que a Lulu vai gostar dessa torta? Eu acho que sim. Eu adoro leitinho. Ah, tá, vai passar. Gente, olha a decoração do aniversário de Bolo Fofos da Lulu. Olha o bolinho de Bolo Fofos da Lulu. Olha só, 11 meses que a Lulu tá fazendo. Gente, olha
Vamos pôr a Lulu lá? Gente, a Mari tá segurando o bolo. Cuidado, Mari, que a gente quer comer esse bolo. A Luísa tá com o vestido do Bolofofos. E nós temos uma decoraçãozinha de Bolofofos ali. E agora mesmo nós vamos aonde? No pasto. Aham, comemorar o quê? Esse é da Luísa das melhores. 11 meses, Mari! Faz certeza. É de 11. Tá tudo bem? Tá tudo certo? Ficou linda a decoração, não ficou? Vamos cantar parabéns pra Lulu? Nós não vamos comer esse bolo antes, não? Vamos! Vamos acender a vela e cantar parabéns? Sim. Então vamos. Produção, acende a vela! Cadê a produção? Cadê a produção? Cadê a produção? Dá um beijo na mamãe, dá? Dá um beijo na mamãe. Ai, que beijo gostoso. Dá um beijo na mamãe, dá? Eu vou falar baixinho. Ai, que beijo gostoso. Eu vou falar baixinho pra eles não ouvir. Chapéuzinho aqui. Mas não deu certo. Caiu. Mari, cadê o bolo, Mari? Parabéns pra você desta data querida. Cadê o bolo? Levanta o bolo, meu amor, pra nós ver. Muitas felicidades. Muitos anos de vida, parabéns pra você desta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Lulu! É big? É big. É big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Sim, Luísa, Luísa. Agora só a linha, Lulu. Levanta o bolo aí, produção. Já comemos bastante esse bolo, hein, Mari? Tá gostoso? A Lulu não quis. Quém, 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 quém. Faz cara da delícia. Cara da delícia. Vai fazer a cara da delícia, gente. Muito bem. Agora vamos tomar banho? Eu vou comer tudo. Tá bom. Oi! Voltamos! Agora as limpas, cheirosas, de batom. E agora nós vamos... Gente, eu passei batom e não vou ficar perto da Luísa porque eu passei perfume. Gente, a titia não vai no peixe. Só a mamãe, a Lulu e a Mari, né? Então nós vamos poder comer só peixe cru, porque a titia não vai, a titia não come peixe cru. Mariana, o que você falou pra mim agora à mesa? Você queria como é que era? O que você tava fazendo? Mostra pros seus amiguinhos. Não é. Girando de um pé só. Aqui, Vai ó. lá, a mamãe tá... Você tá chamando Aham. comigo? Tá. Que isso? Gente, eu vou lá pro meu lado porque senão eu não consigo. Eu tenho que segurar uma coisa e rodar. Dois, três e... Olha! Gente, essa bailarina porque eu consigo rodar de um pé só e fazer assim. Ê, parabéns. Bora lá? Bora! Vamos sair agora de casa. A Lulu tava bem desanimadinha, né, Mari? Parece que ela deu uma animada, não deu? Deu. E você? Atrás, ó. Cadê? Oiê. Oi. Olha Onde aqui, você vai, menina? ó. Eu tô aqui, ó. Oiê. Eu tô te vendo. Oiê. Oiê. Oi, Lulu! Gente, nós chegamos. Já foi comida pra gente, porque a gente tinha esquecido de lavar. Nossa, não foi. Olha, eu coloquei, vou virar aqui verem. Oi, você não... Mari, você gosta desse bastante. Tem esses aqui. Vai comer tudo? Não. E
pra terminar o comemorado o aniversário da Mari, né? Cadê? Dá um palitinho pra Mari? Pra Lu, quer dizer? A titia não quis vir, então foi só mais 3, né? Mamãe vai me dar outro pacote. Aqui, ó, Mari, pega esse aqui, ó, pra colocar. Coloca pra gente. A Mari vai pegar um palitinho pra Lu e vai... A Lulu já tá querendo comer, gente. Mamãe, cuidado que eu não um pedaço dessa Tá, ela vai pôr o molhinho pra gente? Tchau, tchau. Não, filha, não é? Você não vai pôr nela outra vizinha? Pra dar pra Lulu, ó. Vamos brindar? Meu tá muito seu sabor. Vamos brindar? Bem, salame, tchim-tchim. Dá uma rodinha, hein? Dá um pouco mais. Qual você vai comer primeiro, Mari? O peixe, tu. Então vai. Igual o nome desse tem. Deixa eu ver, vou virar. Mamãe, Esse, ó, filha, esse aqui tá cru, ó. não, mamãe, é peixe cru. Cara da delícia. Mãe. Ixi, eu acho que vai ter que pegar outro. Ai, eu vou pegar. Vou pegar um anão, que é o Luísa. Gente, a Luísa tá pegando só 2 da mamãe. Palito. Mamãe, faz slide. Isso é muito bom, ó. Vamos ver. Mamãe, faz slide da hora que eu estiver aprovado, tá? Esse, Mari. Pode, vai. Gente, agora eu amo esse aqui. Amo esse. E aí, Mari? Vamos comer um desse também. Vai. De 0 a 10, Mari. Qual? Eu quero 10. Não, é 6. 6? Não tá ruim. E esse?
gente, já vai terminar nosso jantar aqui. Gente, falando em like, se inscreva no canal. Ui, um pequeno acidente. Quen, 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 quen. Vamos limpar aqui, né, Mari? Ixi, gente, agora, ó. Vamos dar uma limpada aqui, né, Mari? Olha aqui, meu vestido, gente. Mamãe dá um zoom no sobrinho, meu vestido. Meu Deus do céu. Quen, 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 quen. Gente, tá nem aí. Vamos pedir uma pá, meu amor? Mamãe, falando nisso, eles limpam a mesa, mas não limpam a roupa. Mamãe vai chamar eles pra limpar aqui. E o que você ia falar pra galerinha? Sim, falando like, se inscreva no canal e deixa muitos likes. Gente, nós terminamos de comer. A Luísa molhou a Mariana tudo, né, Mari? Com um molhinho, né, filha? Roubou tudo. E nós vamos embora, né, Mari? Eu vou beber só esse resto de calça e vai comer. Tá cheia? Vai te beber, eu também sou beber. E você, Lulu? Hoje é o parabéns dela. Dá um beijo na mamãe, dá? Que isso? Você tá comendo o braço? Gente, a Luísa tá comendo o braço dela. Eu também. Voltou, Peppa. Não, nós vamos? Meu Deus, nós não tá. Vamos lá na casa do vovô um pouquinho? Daí nós vamos lá ou nós vamos chegar? Vamos chegar? Pode ser? Beijo, te amo. Gente, agora nós vamos encerrar por aqui. Porque nós não vamos filmar lá na casa do vovô, né? Quem gostou dos nossos vídeos faz o quê? Deixe seu like.